Todos os módulos de comando, disparem com intenção de matar. Qual é o lugar habitável mais próximo? O planeta Verhard. Quantos saltos? Só um. Mas o ponto de acesso fica a 47 cliques daqui. E tem que passar por aquele campo de asteroides quânticos. Will, para atravessar você tem que ser o maior piloto do universo. Sorte nossa. Eu sou. Desde que tinha 10 anos. Eu fui engenheirado ciberneticamente para pilotar naves. Você foi engenheirado para ser folgado demais. Parou, gente. Foi eu. Hoje mais tarde, quando for se deitar na sua cama, vai ter uma coisinha cosmenta no seu travesseiro. Aí vai se perguntar, o que é isso? E vai ser porque eu coloquei um cocô lá. Se colocar seu cocô na minha cama, eu te depilo. Ah, o cocô não vai ser meu, não. Vai ser do Drax. Sou famoso pelo cocô gigante. Vamos morrer e é isso que estão discutindo. Cara, sério? É o que dá quando o Quill pilota. Ainda tem uma nave soberana aqui atrás. Nossas armas já eram. 20 cliques até saltarmos. Segura aí. Não está no ponto. Você consegue. Isso! 15 cliques até o salto. Horrível, Psylocke. Típico.